Ô, Biloca, Oi. vou contar a história desse peixe e do cozinheiro também um pouquinho? É Olha, peixe com banana, né? é um peixe com banana que para nós aqui a tradição é chamar de azul marinho, né? Tá, mas assim, o azul marinho é quando faz com panela de ferro, né? Isso, na panela de Aí ele ferro, fica tudo. azul. Aqui no caso nós estamos dando uma improvisada aqui no que tem. Tá, e você aprendeu a fazer com quem esse peixe com O banana? peixe, é o que eu estava te falando no começo. A minha mãe era uma caiçara nata, criada no lado da roça mesmo, lá no Batumiri. E ela tinha muito carinho em tudo que ela fazia na cozinha, sabe? E era gostoso de ver minha mãe cozinhar. Então, um pouco é minha curiosidade de ter visto ela fazer as coisas. E outro pouco foi a vida ensinando, né? Teve partes da vida aí que me vi sozinho por aí, então tinha que me virar. Aí E você quando aprimorou a eu receita. aprimorei, quando eu vim para Ubatuba, em 97, meu pai e meus pais já estavam aqui, meus pais são daqui. Aí eu comecei a aprender mais o macete dessas coisas aqui, Das dos culinárias temperos caiçara. caiçara e tudo. Então, o Não que a mãe. sou o Oi. cozinheiro, mas o legal é que Bom, o mas se te resultado chamaram. final é Fica. sempre bom. A turma. Mas se chamaram você para fazer, porque alguma É, que coisa deve sair, alguém põe fé em mim. né? Escuta, o jeito que a mãe fazia, você lembra como que era a receita dela, assim? Olha, o processo era isso aqui mesmo, sabe? Ela preparava os temperos todos. Tá, mas então quais temperos que era assim que a mãe usava? Pimentão, tomate, cebola, o coentro do quintal, que eu não sei se a Pela vai trazer, você vai ver que a folha é diferente, o coentrão, né, do É o mato. coentrão do mato, né? Que É, dá muita nativo aqui, né? cebolinha, uma pimentinha do reino, que na época existia. Primeiro do reino. Limão, né, o peixe já tempera antes Ah, com mas daí limão e sal. tempera antes, né? Opa, é, Limão e para ele já sal. dar uma E a banana leve. verde. E a banana verde era o principal, né? Aí O o. peixe, Pode ser qual? Esse é então, a sororoca é um dos melhores peixes para se fazer isso aqui, né? O peixe é uma carne macia, ela tem o tempo certo de cozimento, né? Porque senão ela Desmancha. desmancha, como qualquer peixe. Eu gosto de fazer com corvina, carapau. Tem um peixe aí que a turma não gosta muito, que é de costeira, mas eu adoro, né? Qual é? Esse é pirajica. Vira dica. Nossa senhora, tem muita gente que não é Biloca, fã não, mas para mim. aqui nós temos três tipos de coentro, Isso, ó. O cara. coentro da folha grande do mato, o aquele outro que nasce aí à toa e o que a gente costuma comprar, mas eu tenho no quintal. É, você tem três tipos de Eu coentro? tenho. Um que é aquele que parece a salsinha. É, o que parece a salsinha, como é o nome daquele outro que a gente põe no peixe geralmente, Biloca? Esse da folhinha menor aqui. Aquele que é coentro do mato, né? Coentro do mato, esse Coentro do aí. mato, Esse esse aqui, não sei se né? você já E esse conhece. aqui o Neco ganhou de um professor lá do Camburi, que é outro tipo de coentro, ó. Eu tenho um pezinho ali. E eles são parecidos de O cheiro ou cheiro são é. O idênticos? cheiro são parecidos, são Parecidos. São idênticos, três é. tipos de São coentro, três tipos. então. Aí aqui eu peguei uma folhinha de alho pro Biloca e cebolinha. Beleza. Tá? Essa história aí de pôr esses O bom e temperos velho limão. é que a minha mãe. Eu tô muito Limão. feia pra sair desse negócio aí Mas já tá hoje. saindo. Ó, Agora não, foi. é que a minha mãe foi adaptando assim pra dar mais sabor, né? Porque É. antigamente o verdadeiro mesmo é na panela de ferro, né? E Isso. é água, sal, o peixe O coentro. e o coentro, que foi como a pessoa fazia antigamente. Mas aí nós fomos adaptando a minha mãe e fica muito Tá gostoso. certo. Agora, mamãe, então se apresenta que você é irmã do Biloca, né? Ah, eu sou irmã do. É, eu sou. O Biloca é meu irmão, né? Porque eu sou mais velha do que ele, então ele é meu irmão. Eu sou irmão dele. E nós começamos a ver os dotes culinários do Biloca Incentivar, né? e Porque. incentivar. Então a gente sempre fazia farra. Minha casa, se fosse mudar o guarda-roupa de lugar, já tinha festa. Na casa dele é assim também. Que legal. Aí o Biloquinha. Só que agora ele tem o estilo Biloca, aí tem que ser cortado o tempero do jeito dele, senão Ah, ele briga é? comigo e a Adriana. É Ele não verdade. tá confirmando, não, É hein? verdade. Vamos Pergunta ver. pra Não é mulher pra dele. perturbar elas, Pra né? perturbar. Não, fazer o caldo verde, ele. Nossa, é a maior frescura, mas enfim, ele cozinha muito bem e sempre que alguém tem assim um evento aí para fazer, a gente leva o Biloca porque a gente tem certeza que ele vai dar conta do recado. É, mas então ele é modesto, né? Porque. Ele é muito modesto. O Biloca é modesto Modesto e. não sei como é que é o Modesto já morreu. O Modesto era o homem modesto. Modesto da não quis Congada. tomar banho, eu não trouxe.
E aí, Paula, fala por que nós estamos fazendo esse peixe hoje. Ah, nós estamos fazendo esse peixe hoje que é para receber o pessoal do Fandango Caiçara de Ubatuba e alguns amigos, e você, lógico, né? Nós vamos apresentar as danças para você fazer o nosso vídeo e... Legal. E junto com o Biloca mandar pro mundo aí. Amanhã o Biloquinha já vai querer cobrar cachê do negócio. Mas assim, ó, não é porque é meu irmão não, viu? É um cara de coração muito bom, que tira a camisa para dar pros outros. Por isso que tá que nem eu, não tem nada. Porque foi o que a minha mãe e meu pai ensinou. Deixaram todo mundo. Ô Biloca, vou voltar pra receita. Vamos, mas sim. Tem truque pra cortar essa banana? Porque eu tô vendo que você tá descascando, né? É, eu... E colocando tô, dentro d'água. Eu tô colocando ela na água pra ela não... É, quem consegue não escurecer muito, nem pretejar muito, né? Mas aí daqui a... O costume uma... dessa... Ah. De colocar algumas casquinhas, né, pra hora de fazer o peixe, elas vão junto. Por quê? Que ela que dá Segundo cor, não? Minha mãe, ela dá uma cor, né? Sei. O... Vai dar cor. Então, se colocar uma enxada aí dentro, será que não dá uma cor azul? Eu acho que dá, né? Eu já ouvi falar. Você quer arriscar? Não, eu que gosto de inventar, cara. Por isso que eu tô sugerindo também. Seria um... É, uma inovação, né? O seu neto, você não tem uma enxada velha aí? Ah. Não tem, cara. Não? O facão, sei lá, uma lâmina de ferro pra colocar. Não tem nada. Mas então, tem que tirar a casca. E a banana tem que estar tá bem verde ou tem que estar tá de vez? Como que é? Olha, aqui ela tá no ponto, aqui ela tá quase indo pra verdolenga, né? Não sei, cara. Ela tá bem macia, tu pode ver aqui. Ah, já tá começando? Então ela tá num ponto bom de fazer o peixe. Não pode estar super verde. Ela vai cozinhar, então. Aí depois dela, do peixe pronto... É, algumas delas eu vou amassar pra, junto com o caldo, fazer um pirão. Ah, daí você vai fazer o pirão. Isso. Com farinha de mandioca. Com farinha de mandioca. Agora, como é que você calcula a quantidade? Você tem isso na cabeça? Ou é, olha, bicho, não tem, eu não, né, guardo receita. Por isso que a Pela falou, é legal que no final dá certo. Tá, o meu segredo é, eu tô fazendo lá, eu tô toda hora tá dando experimentada, né? O negócio tem que... E acho que a hora que ficou bom pra mim, tá gostoso, eu tenho certeza que vai estar pra todo mundo. E essa banana veio de onde, seu Neco? O senhor que pegou no mato, não? Não, comprei comprei aí do... Veio do Batumirim, né? Batumirim, é. E o Joca trouxe outro... Ah, o Joca trouxe. É, o Joca trouxe. O Joca trouxe um pouco. Trouxe farinha. Seu Neco, eu tava conversando com a dona Mercedes, que é mãe do Mário Gato. É. Ela me falou que antigamente banana o povo dava, né? Hoje tem que comprar. Antigamente tem, tinha muito, quando né? Tem, hoje é difícil até, cara. Até pra achar é difícil. Até pra achar é difícil. Antigamente tinha muita banana, né? Que o pessoal trabalhava na roça. É. Tinha muita. Eu morei num sítio, não sei, eu não falei, mas eu nasci criança, né? No Prumirim, lá junto com meus irmãos. Aí fui morar num sítio. Lá a gente roçava. Para plantar ramo, né, que era uns cultivados grandes, plantar ramo, plantar café. Meu pai plantou, tinha 3.600 pés de café. Aí a gente, naquele acervo daquela roça, a gente plantava banana e dava banana, ficava... Não tinha valor. Não tinha valor. Não tinha valor. Mas o que, dava para criação? É, ficava lá, apodrecia, madurava, apodrecia, a gente cortava, ficava lá para o mato mesmo, que não tinha valor. Hoje não. Uns tempos passados, eu cortava banana e vendia. Vendia 3 contos, 4 contos a dúzia, ou a dúzia de cacho. Hoje você compra uma dúzia de dedo por R$4. Uma dúzia de cacho? Uma dúzia de cacho por R$4. Hoje você compra uma dúzia de dedo por R$4. É verdade. Né? É. A gente, quando morava no mato, a gente vendia um alqueire de farinha, são 40 litros de farinha. Uhum. A gente vendia por R$5.000. Hoje você compra 1 quilo de farinha, que daria 25 quilos de farinha na época. Hoje você compra 1 quilo por R$10, mais barato que você acha. Mais barato. Mais barato, é mais verdade. Barato. E... Antigamente nada, a gente vivia na roça, nada tinha muito valor, né? Banana, café, cana. Não tinha valor. Não tinha valor, não tinha dinheiro, não existia dinheiro, né? Hoje. Foi uma coisa. Hoje existe muito valor as coisas que a gente planta e a gente não tem. É. Além de não poder plantar, não tem. A gente não pode plantar, né? Se pudesse plantar, a gente teria. Mas só que não pode cultivar por causa desse negócio de meio ambiente aí, né? Antigamente a gente, eu vejo hoje na televisão, eu vejo a criação no mundo, tudo mudou. Tudo mudou.
nos anos que a gente, em 50, era muito diferente. Você roçava, você derrubava, você plantava, você fazia tudo. Hoje isso não pode. Viver com prazo, né, cara? Deixa eu conversar com ele, que eu acho que eles estão fazendo alguma coisa ali que eu já perdi, né? Não, eu ainda tô no esquema da banana. Não, senhor, eu já escutei que você falou pra esquentar uma água com sal. Eu tenho 3, 4, 5 ouvidos, meu. Tô conversando com o senhor. Porque eu vou dar uma banana, eu vou cozinhar ela separado, aí depois eu junto o Brasil. É, porque os temperos, não, tudo, não é o mesmo tempo do peixe, peixe não dá, né? Ao mesmo tempo, ela é um pouquinho mais então, demorada. Primeiro você cozinha a banana, depois isso. Você refoga os temperos. Em seguida, eu pedi pra minha irmã você arrumar uma cachaçinha. Mas tem que fazer isso aqui, senão... Não, pra quem tá descascando. Pra quem tá descascando a banana. Quem tá descascando. Ainda tem a cantaia lá. É pra não perder a inspiração. Tá bom. Não, pra pôr aqui na mesa. Ô, Bela, você botou uma água com sal lá, isso? É, botei uma água. Um pouquinho de sal. Um pouquinho de sal, pra não ficar sem gosto a banana. Aí depois a gente aproveita pro caldo, né, Biloca? Pro caldo do pirão, né? Ela já vai soltar uma cor também. Ela já solta uma cor, é. Ô, Pela, eu dei a ideia de colocar uma enxada dentro da não, água. Já que não tem a panela de ferro, e se for uma enxada? Um pedaço de ferro, você não tem nada de ferro aí? Uma panela velha de ferro, joga aí não dentro. Não tenho, preciso comprar uma pequenininha, que nem de enfeite. O Mário Gato fala que esse peixe que nós estamos fazendo não é o azul marinho. Não é azul, mas eu estava querendo transformar ele em azul. Por então, isso mas ele vai ficar na cor, é que a gente coloca mais tempero, né? E alguma quando coisa você voltar, quando você vier novamente para a gente dar continuidade ao nosso trabalho, eu vou pedir para a dona Mercedes fazer um como antigamente para você, tá? Daquele simprão, né? O simprão, é. Legal. Porque o pessoal ia para a beira da maré lá e... Eu gosto desse simprão também. Então, mas não você pode vai... beber muito, tá? A canequinha dessa. Ah, caramba, aquele troço. É o uísque. É o uísque, é o uísque, é uísque de cataia. É cataia? Cataia. O que é isso, cataia? Cataia é uma coisa que tem no sul. Cananeia. Só tem no Cananeia. O pessoal de Cananeia toma pinga cataia. Aí eu trouxe as folhas. Ah, é? Tá ali a folha, ó. Sim. Onde que tá? Mostra a folha da cataia pra ele. Oi. Essa aqui essa em cima? Folha. É, essa folha. O que será que é isso aí? Isso é uma folha de uma árvore, cara. Ah, ela é essa aqui, né? Essa folha. Ela tá com cheiro ainda, não? Tá bom. Tá bom. Não sei se vai ter que... Tem cheiro ainda, cara. Tem? Tem. Tem. Parece canela. Parece canela. Tem, tem cheiro de canela, Os caras dizem que isso aqui serve pra botar na... Assim na panela, pra que nem o louro. Sim, tem uma coisa de louro também, tem é verdade. De louro, Legal. O senhor consegue colocar ela de volta? Consigo. Quanto vamos. Cataia. Aí o senhor botou na pinga, banana, foi isso? Botei na pinga, ela teve, curtiu aí na pinga quase uns 2 meses aí. Mas tem. Tem uma sacolinha pra gente colocar o lixo. Mas é medicinal ou é só pra dar gosto? Não, né? É só pra dar gosto. Só pra dar gosto. É, a turma gosta disso aí, que não. Só pra descer mais redondo, né? Eu não sou muito chegado com essas coisas, né? Não, né? Só pras visitas? Não, não gosto de cachaça, cara. É difícil tomar cachaça. É uma maior arquibancada, acho que é ser muito. Legal. Ô, Biló, quando você for colocar a banana na panela, você me... Vamos lá. Ah, é agora? Só dá uma limpadinha aqui. Isso aí vai pra virar esterco. É, vira esterco. É esterco. Não é que joga na... Se tivesse porco, dava pra porco, né? Virava. Uma fervida e mandava pra ele. Ah, você pica ela, né? Isso. Você tem uma ideia mais ou menos quanto tempo cozinha? Que meia hora aí não? É, de fervura. De fervura sim, 20 minutos, meia hora no máximo. Então as folhinhas já que são. Agora, serve qualquer banana ou tem que ser nanica? Nanica, Santomé, né? Santomé, nanica. Só banana preta, que o banana chama banana vinagre, também é bom. A vinagre é. Sim. Aquela banana comprida também é bom ou não? Aquela a banana da terra? Não. Da terra não é boa. É só pra fritar ou cozinhar. Da terra não presta aí. Não é aquela banana escura que a gente põe no peixe? Vinagre. É vinagre. Banana-vinagre. Então aí só tem água e sal, né? Isso. Por enquanto, é nós vamos sentar naquela mesa, picar aqueles temperos lá. E daqui a pouco a gente... E a gordura que a mãe usava era óleo ou era outro? No começo era banha. Era banha, será? Reservava banha, né? De primeira era banha, né? Começo aqui, depois a mãe entrou no ar também. É. Vai ajudar também, Pela? Ah, eu não gosto de ficar parada. Se bem que eu tenho um monte de saia pra passar lá, mas é... Ou então, você já temperou o peixe ontem, né? Ah, é!
O peixe está temperado. Tá, não precisa mostrar. Tá temperado mostrar, com sal. Tá temperado com sal, um pouquinho de pimenta do reino e limão. Que é o tempero pro peixe, é só isso. Limão desse nada. Vermelho aqui. Limão, é. O limão é nos vizinhos? É, porque não, o galho dá pra cá. Não, comprado também. Agora esse aqui eu comprei porque o que tinha de limão, o limão acabou do pé, né? Ainda não nasceu, aí é, eu comprei. Tem uma época que fica sem, é, né? Aí eu comprei, mas a gente pega do pé aí, porque cai pro lado. Nossa, de cá. Deu bem peixe, hein? Olha aí, cada posta bonita. Olha. Então essa aqui é a sororoca. Essa a sororoca. É a sororoca. Aí nós separamos, hein, Biloca? As partes da cabeça, viu? Nós separamos, que não sei se você faz assim, que você cozinha, põe elas pra cozinhar primeiro. Não. Tudo ó. Junto. Ó, tá não, beleza, o cara cortou, junto. Tá vendo? Chique. Democrático. Ô, Biloca, eu acho que ela tinha razão, que você corta o tomate. Tô falando, bem sistemático. Padrão Biloca. Padrão se a gente Biloca, corta maiorzinho, ele reclama. É, eu já. Ele tem umas frescurinhas de cozinha. Olha, vai ver que é isso que faz isso a diferença. É. Já entendi. E aquela maquininha que transforma tudo em cubinho, você não gosta de usar, Biloca? Não consigo. Vai muito rápido aquilo, né? Não, é, se você não tomar cuidado também, ela vira líquido, né? Com a maquininha? É. É? Maquininha, eu nunca usei aquilo. Cuidado do tomate. Meu. Arrumou um ajudante aí. Você deu instrução, Biloca, pra ele cortar a hora ou não? Não, mas ele não dá os pulos dele, é pro macaco velho, né? É, fazer comida pra 7 filhos, meu. É, tem alguma prática, né? A gente aprende. Aí, não, quando você vai refogar os ingredientes, tem uma ordem? Primeiro cebola, alho... Primeiro alho, né? Primeiro alho. Alho, é. Aí entra a cebola pra dar uma fritadinha, depois o pimentão e o tomate entram junto. Entra junto. Mistura, daqui a pouco já... E os verdinhos, é no fim, não? Como que é? Esses temperinhos? Isso, é. Esse aqui eu ponho no meio do caminho, uhum. O cheiro verde aqui é no final. No final. No final de tudo. Um pouco de coentro no meio do caminho. E eu vou no jeito da minha mãe. Minha mãe põe tudo, aí põe uma água, deixa ferver. Depois entra com o peixe. Tem gente que nem a tua mãe, né? Minha sogra, ela já põe o peixe junto, que o peixe solta um pouco de líquido, né? Mas então você ferve uma outra água pro peixe, é isso? Não. Como é que é? Eu vou colocar isso tudo no fogo. Isso. A hora que ele pá, eu vou completar com água, o tanto de água que eu acho que vai dar. E a hora que começar peixe. A pegar fervura, eu vou pôr nos peixes. Põe os peixes. Isso. Aí completa o tempero, né? Vai adicionar uns. E aí... Tipo o quê? 10, 15 minutos? É, tem que no ficar máximo, esperto, né? Ainda mais que é sororoca, né? Seu Neco já comeu muito azul marinho, seu Neco? Bastante, cara. Bastante? Bastante. Eu nascido e criado no mato comendo azul marinho. É, mas comia porque era o que tinha, né, também. É, não, a gente... No começo era o que tinha, depois a gente foi morar nesse sítio que falei pra você que a gente morava. Aí já mudava, né, cara? Mudou, aí já tinha o peixe, mais, né? É, tinha carne, tinha feijão, tinha... A gente plantava, né? Aí tinha feijão pro tempo todo. Então, aí a história do azul marinho, porque as panelas de vocês eram de ferro, né? De ferro, né? É. Então ficava azul mesmo. Ficava azul, é. Natural, não era pra ser bonito, né? Não, não, a cor já era aquela, né? Já era aquela. Já era aquela. E aí a gordura era de porco mesmo ou não? Era, às vezes era gordura de porco, às vezes era óleo. Óleo comprado? Óleo comprado. Comprava. É. E aí o tempero que se usava, sal? Era sal e esse tempero. E coentro? Coentro, é. Só? Só. E depois com a água fazia um caldo, fazia, fazia um pirãozinho? Fazia um caldo e fazia aquele pirão, é. Um pirão. É muito gostoso, cara. Mas fazia o pirão no prato? No prato. É, a gente fazia, antigamente a gente fazia no prato. No prato, né? Cada qual escaldado, né? Que fala. É, escaldado, é. É. Legal. E aí, o senhor tem saudade, seu Neco? Quando o senhor come, o senhor lembra? Olha, às vezes não, que com o tempo que foi mudando, a gente foi acostumando. Uhum. Acostumando e vai indo. E, né, eu, quando uns tempos, depois que eu casei, fui trabalhar para Santos, fiquei um tempão para Santos trabalhando para lá, no barco. Aí eu trabalhava na cozinha. Eu aprendi coisa de cozinha. Ah, você trabalhava na cozinha? Eu trabalhava na cozinha. Aqui eu trabalhei em hotel. Uhum. Trabalhei um pouco em hotel. Depois eu deixei, aí eu fui para depois de um tempo, eu tenho várias passagens de vários serviços, vários serviços. Não é um só. Eu trabalhei na, deixa eu ver, o meu serviço, a minha profissão é trabalhar com pedra, sou carpinteiro, sou pedreiro, não profissional, mas sou. Curioso, foi, aprendeu, fez. De tudo serviço eu sei um pouco.
Mas o senhor ia porque o senhor queria aprender ou porque não tinha outro serviço? Não tinha outro serviço, né? E a gente ia para lá trabalhar embarcado, ia para lá trabalhar em Santos. E dava mais dinheiro, né? Uma época o salário aqui era 44 mil, a gente ganhava 200, 300 mil lá. Nossa! Mil, aí era então... mais dinheiro, né? Só que a gente já viu que gastava por lá mesmo. Gastava por lá mesmo? Eu não vou nem perguntar no que o senhor gastava. Já gastava. Você desligar ele conta. É. Então vamos desligar a câmera, com licença. Ele vai contar o que ele gastava. Cadê a farinha? Ah, ó? Ele vai a farinha tá aqui, ó. Ah, tá aí. Tá aí. Então os caiçaras antigos, eles tinham costume antes do almoço, antes do jantar, de cardear, né? E cardear é tomar o caldo com uma colherada de farinha. Uma só? É, uma colherada só de farinha, não pode ser muito farinha, não. Só pra dar uma engrossadinha. É, só pra dar um. Vira pirão. É, aí, ó, só assim, ó. Ah, se não vira pirão. Aí, ó. Pega o limão cravo. Aí pega o limão cravo, faz o que com o limão cravo, ó. Tá vendo? Aí chama cardear. Aí, ó. Aí, ó. Aí chama cardear. Isso aí é pros mais mortos de fome, hein? É, então, mas se o caiçara ele não cardear, aí quando ele acabar de almoçar, ele chora depois. Ele tem que criar um. Tá bom, hein? Ué, então você vai ter que dar pra todo mundo aí, né? Um pouquinho de carne. Rapaz, tá bom? Meu Deus. E aí, seu Pedro, seu Chico? Tá ótimo esse cardinho, hein? Tá bom. Meu Deus, experimenta só. Pega a colher, lá. Assim, ó. Hein, Joaquim? O caldinho do Biloca tá bom? Meu Deus do céu. Chico, tá? Nossa, tá muito. Parabéns, Biloca. Você não me convidou, mas eu vou. Não, um tá convidado. Cardo, você tá convidado pra você cardear comigo. É. Não, pega a mão aqui, pra você cardear. Você bom tem demais. Que... Não, mas eu queria só experimentar. Não, não vou tirar do seu, porque você também é magro igual eu. Não, mas pode comer. Pode, não, ajuda eu, pô. Beleza. Aí, olha só. Tá muito bom, tá? Gostoso pra caramba. Então, é pouca farinha, tá vendo aí? Tô vendo, é pouca farinha, uma sopa, né? É, tipo uma sopinha. Sopa. Deixa eu ver ele fazer o pirão lá que eu tô perdendo. Tá. Esse é o pirão. Aqui tô amassando a banana. Ah, tá amassando a banana? Isso. Vamos jogar, devolver pra lá. Ah, você tirou umas bananas ali lá de dentro. Isso, separei umas. Fantástico, melhor que isso, só dois dias. Depois de cardear, aí um prato de pirão com peixe. De pirão, arroz, banana. Mas o caiçara tinha arroz? Não, o arroz é moderno, né? Moderno, né? É.
Mas era o pirão e a banana e o peixe. E peixe. Em vez do arroz tinha banana, né? Bom, pessoal, chegou a hora de experimentar o peixe com banana verde e pirão. Que o Viloca fez. Você tem que achar um prato agora. Ô, prato pro Chico aí. Prato é mata. Só que... Se vira. Eu não vou nem comer arroz, gente. Vou só comer o peixe e o pirão. Arroz a gente come em casa. Arroz você come em casa, é isso aí. Se tiver arroz para comer, se não tiver, não come. E o pirão? É, sempre está sabendo. Ó, prevenido vem com colher no bolso. Vai, vai que falta, né? Falta de colher. Falta de colher. Tá aparecendo, hein? Tá aparecendo. Bom, primeiro vamos experimentar esse peixe. Ah, tem pimenta ali. Não, eu quero sem nada. Ele é cru. Cadê o vasinho? Cadê o vasinho? Mas isso suco. Cadê o vasinho? Gente, nota 10. Ó, tá tão bom. Passa na sua casa, vocês vão adorar. Tá tão bom, Viloca, tá tão Viloca, parabéns. Obrigadão, Chico. Cara, obrigado. Ó, gente. Eu não sei que esse homem fez, mas pode ele. Lembrando que tá tendo caranguejo e um arara, hein? Muito bom, gente. Vocês viram a receita, tá tudo aí pra vocês fazerem. Então assim, cara, agora não sei se com outro peixe vai sair bom, porque com essa sororoca fresquinha ficou maravilhoso, né? É, como é que é? Eu costumo falar pra molecada quando eu faço algumas coisas, eu falo, essas coisas não se aprende em escola, não. Não, já não aprende em escola, não, é com a vida, é isso aí, Viloca. Obrigado, Adriana, que tá filmando. Não é a minha Adriana, porque a minha esposa também chama Adriana. É a Adriana do Viloca. Obrigado.
O dia que eu bebo vinho, já na ponta da morte. Paga teu ano. Não, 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 não